que é o Desafio Sou de Algodão mais Casa de Criadores? O Desafio Sou de Algodão mais Casa de Criadores é o maior concurso de moda autoral brasileira, que reúne estudantes para criar coleções utilizando algodão. É a grande chance para os novos nomes na moda arriscarem na passarela e mostrarem toda a sua potência criativa, assim como eu fiz na primeira edição do desafio. É isso aí, Dário, e tem muito mais. Nas nossas duas edições, muita coisa aconteceu. A gente viu mais de 800 inscritos acreditando na matéria-prima nacional, disputando o prêmio de R$30 mil para estrear no line-up da Casa de Criadores, hein? Ui, que tudo, hein? Não tem como falar dessa competição sem pensar que é a ousadia do povo brasileiro que desconstrói padrões, cria tendências e deixa todo mundo babando no borogodó que só tem aqui. As inscrições já estão no ar e os estudantes têm até abril de 2024 para completar todos os requisitos do desafio, beleza? É uma oportunidade única de aplicar na prática tudo o que se aprende e começar a carreira. E aí, vamos embora? Se inscreva no soudealgodão.com.br/desafio. Até lá, hein? Eu carrego uma pedra para plantar, uma planta para matar, um esporro, um espinho, uma fenda, uma muda. A semente vira muda. Raiz! Procuro me mudar. Mudo o novo mundo. Muto, mato, mutação, mutável, mutantes, matas, mudas, mudada, mutará, nova. Me escuta. Eu sei que tu me escuta. Eu tô em perigo. Eu sei que tu me ouve. Entre jaulas, arames, farpados, desacredito do acaso. No improvável do acontecer. A terra me enterra, me torna. Me contorna. Minha loucura me adorna e geram outras loucas feras. Loucas feras. Desgovernada. dentro desta desgovernadas, dentro desta casa. Assim é que eu gosto. Ai, Natália. É bem assim mesmo que se faz. Apostar tempo todo já guardo força. Apostas que apaga a piroca louca. Apostas que apaga a piroca louca.